Fala galera, bem-vindos ao projeto Horror Games e bem-vindos a mais um vídeo. Bom, estou aqui de volta trazendo Mia Alone, eu acho que é assim que se fala, Mia Alone. É um jogo baseado em Mia Alone, entendeu? Eu vou jogar só aqui, sem enrolação. Tá em inglês, galera, você sabe como é que é, né? Tá bom, Mia, tá. Tablet, his company, blá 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 blá. Vamos next aqui então, vamos lá. Tá, acho que eu vim nessa casa aqui, procurando meu tablet, entendeu? So Street. Tá, essa rua aqui é muito assustadora de noite. Ok, tá. Tá, essa porta azul aqui que eu tenho que ir, ok, então vamos. Simplesmente, ok. Ai meu Deus do céu, calma. Por que escada, mano? É aquele continuous de novo? Não, né? Por favor, né, amigo? Tá bom, vamos de elevador, mano. Eu tô com preguiça, vai ter que ir de elevador, né, mano? Eu tô com aquela preguiça. Ai, meu Deus, subir escada não é muito legal, entendeu? Ainda mais jogos de terror. Com certeza vai aparecer um demoninho na minha... Tem como pular assim, ó? Pá, cai lá embaixo. Não, não tem. Ainda bem, né? Senão vai quebrar minha perna. Ai, meu Deus. Por quê? Por quê? Por que tem que foder tudo que tem direito assim agora, mano? Ah, não. Não faz isso comigo, velho. Por favor, amigo. Alô? Alô? Ai! Tá bom, tô bem, tá bom. Não, de boa, eu já sabia. Eu só simulei um susto, entendeu? Eu já sabia desse susto, entendeu? Não sabia, eu queria muito saber. Por que que eu não vi vídeo desse jogo antes de fazer, mano? Por quê? Porque eu sou idiota? Não, porque, né, eu não sou cuzão. Ai, meu Deus, tá, vamos. Oi. Fuck! Merda! Ghost, fantasma na escola. Ok, né? Tem um fantasma na escola, ainda bem que isso aqui não é uma escola. Essa casa é muito escura. Está muito escura aqui. Obrigado, Deus, por... Tá, enfim, vamos dar uma olhada aqui. Tem vários computadores, já gostei dessa casa, entendeu? Eu moraria aqui tranquilo. Não, mentira, não moraria não. Porque tem uns demoninhos aqui, básico. O teto tá bugando. Tem quem tá aí em cima, mano. Tem como abrir essa porta aqui? Não tem como abrir essa porta aqui. Tá, tem um coraçãozinho muito gay ali. Mas... Mano, não deixa ele não, véi. Eu nem... porra. Tá, eu vou subir, né? Não tem porra nenhuma ali. Enfim, vamos lá. Ai, amigo. Porra, ai, não fode tudo que tem direito, mano. Ai, quem que passou ali, mano? Passou um porra. Que porra era aquela que passou ali, mano? Eu não sei, eu sei que era um bagulhinho branco, entendeu? Passou pro quarto do Mike. E eu sou a Mia, eu acho que eu sou a Mia. Eu não sei se eu sou a Mia, eu acho que eu sou a Mia. Tá, meu tablet tá em, aqui. Ok, peguei o tablet, ok. Got it, time to leave. Agora eu tenho que sair daqui. Nossa, mano, se for só isso eu vou ficar bem tristinho. E esse vídeo meio que não vai pro ar. Mas tudo bem, vamos lá. Olha que maneiro, eu conheço esse cara. Ele é da... Porra, eu esqueci de onde é que ele é, mano. Mas eu já vi, acho que é. Porra. Ah, esqueci de onde é que ele é, mas eu tô ligado nessa porra aí. Enfim, vamos lá. Ok. Agora é só sair, né? Pediu pra eu sair, então vamos ralar daqui. Quer ver que a porta vai estar trancada? Vocês têm alguma dúvida de que a porta vai estar trancada? Pois é! Eu não! The door is locked. Legal. E agora, meu amigo? Tá, eu me lembro que no quarto do Mike tinha uma chave. Ok. Então vamos lá. Tá, estava escrito ali, tá? Eu não sei porque eu não entrei naquele quarto. Agora vai estar aberto, né? Ou... Não, aí vai estar aberto, não é possível. Senão fodeu, né? Não vai ter que encontrar a chave pra ter a chave. Isso não vai ser muito legal, né? Então vamos lá. Oi, tudo bem? Tem uns quadros bem macabros aqui. Ah, isso aqui é um Cerbero, mano. Cerbero, não é aquele bebê? Cerbero, acho que é assim que se fala. Acho que é o nome esse, no caso. Tá, alô, tem a chave aqui? Tem um amiguinho ali na janela, tudo bem? Oi, seu nariz tá atravessando o vidro, mano. Você quer ajuda? Você quer ajuda? Ah, ele não quer ajuda. Tá. Por que, que a porta... A janela quebrou? Ele falou isso. Tá, o carinha sumiu ali, tá? Tem um telefone tocando, amigo. Tá embaixo da mesa? Não tá. Cara, não tem nenhuma chave... não tem nenhuma chave aqui, como eu acabei de dizer. Tem um telefone tocando. Ok, tem um telefone tocando e essa porta não estava aberta. Estava? Não estava. Alô? Tá vindo da onde? Ah, aqui. Alô? Não, amigo, você não tá me vendo, amigo, por quê? Não. Ah, não. Esse efeito sonoro é muito macabro. Maybe there is a key
Ai, meu Deus, mano. Ninguém, quem que tá me vendo? Pode falar! Vem na mão! Ai, cara, eu larguei o mouse, velho. Não sei por que eu fiz isso, mas vamos pra cá. Cadê? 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 Perdi. Tô aqui. Tá. Oi. Eita, porra! Mano, tinha um manequim deslizando. Sem cabeça, mano. Simplesmente isso. Qual é o meu objetivo agora? Procurar a chave, né? Ai! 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 Ai, onde é que eu tô, mano? Calma aí, parece um chinemoninho no computador. Ah, não entrei aqui, né? Ah, tem uma chave aqui, velho. Caralho, ela tá do meu lado, mano. Aê, vou sair dessa casa finalmente. Então sai, amigo, nossa, saí. Tá, tá, já que eu já li. Não dá pra ler aqui, tá muito escuro nesse jogo, mano. Opa, obrigado, filha da puta. Porra, mano. Opa, obrigadinho de novo. É, tô feliz. Ah, mano, porra, por quê? Por quê, mano? Por que tem que apagar essa luz assim do nada? Por quê? O que aconteceu, mano? Oh, meu Deus! Oh, my God! Por que que tá fazendo a luz? Assim, você parece um pau. Desculpa. Luz, cadê você, Lu? Amiga, ei! Vai me dar susto, não vai? Mano, era o Slender, ele não era, mano? Esse jogo é do Slender, mas o Slender... Não. Ai! Ai, não era o Slender, era uma cabeça flutuante de alien. Ok. Oi. Tudo bem? Alô? Olha, Tum do Slender, mano. Do Slender, não tô jogando Slender. Agora eu vou ter que encontrar as 8 páginas, né? Não, agora é só sair mesmo. Aí eu tenho que ir lá, meu carro está lá no parque. É, agora eu vou ter que ir lá no parque, né? Ótimo, ótimo. Ai, meu, vamos lá então. Final. Eu saí, finalmente. Ô, porra, quem me pegou? Slender! Não, Slender de novo, não! Não, Slender! Slender, por que até não jogou você, porra, mano? Eu joguei outro Slender, gente. Não joguei, Slender. A polícia. Por causa do. Pooh. E o Blood. Do Hold. E o Discover Edge, entendeu? Do Blood Belong. Do Mia. Daí Fond Mia, cara, em The Park. Bud Day, Kand, Find, Inherent, Modern, Amanda, Samarada, Amazon, Last Night. Entendeu? É isso aí. Fluente, inglês fluente, parceiro. Me Alone, nome do jogo, link para download vai estar na descrição. Create by Service National Lex Bebes, tá? Esse é o cara que criou o jogo. Art Assist from the Andrew Leary Kit, tá? É. Script Assist from the Foda-se. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse foi Me Alone. Link para o download vai estar na descrição aí. Não vou esquecer. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. E é isso, galera. Até lá. Um abraço. Falou.